proposta de reunir os familiares e amigos em um dia dedicado ao estilo acolhedor do campo, o jornalista e colunista social Fernando Soares preparou uma confraternização inesquecível na Fazenda Felicitá, no município de Bandeirantes. Eu estou muito feliz, muito emocionado até de falar, porque a gente reúne tanta gente importante no dia de hoje, os amigos, a família, que faltam as palavras. Eu só tenho que agradecer tudo. Isso é uma coisa diferente, é no meio do mato, tira as pessoas da cidade e que sai um pouco do cotidiano. Mas é diferente para fazer uma festa nesse porte para a família. É uma confraternização para a família e chamar tanta gente, tanto amigo legal assim. Muito obrigado pelo carinho. A cantora Delinha, considerada um ícone da música de Mato Grosso do Sul, também prestigiou o evento. Sem contar os companheiros e parceiros de carreira do jornalista e colunista social Fernando Soares. Trabalha conosco, tem uma página lá no nosso jornal já há muito tempo. E nós ficamos satisfeitos de tê-los, tá, nos nossos quadros, tá, de colaboradores. E só tenho que agradecer de ter uma pessoa como o Fernando, uma pessoa que sabe granjear amigos, uma pessoa que dá valor à amizade. E uma pessoa dessa só pode ser abençoada como ele está sendo abençoado nesse dia de hoje. Mulher bonita está chegando de pano, dá pra escolher, dá pra encher o balaio. Faça o bigode com espuma de cerveja, moda sertaneja com Teodoro e Sampaio. E embalando a tarde com muito modão sertanejo, a dupla Teodoro e Sampaio fez um show especial, colocando o público para dançar e cantar. Rapaz, que coisa boa. O Fernando é um companheiro, um amigo, irmão. Estou muito feliz de poder atender o Fernando. E o povo, né? Claro. Fernando é nosso companheiro, nosso amigo de muitos anos e pessoal que veio aqui prestigiar. O pessoal que gosta do Fernando, os companheiros dele, tudo companheiro bom, cantamos junto, a festa foi muito boa. Uma festa principalmente familiar, mas que contou com a presença de alguns amigos importantes, autoridades do estado, como o prefeito de Bandeirantes, Márcio Faustino. Eu gostaria de estar cumprimentando o Fernando Soares, pessoa essa o qual eu tenho um grande carinho, fomos criados juntos, se tornei prefeito, ele jornalista. Festa essa que eu quero parabenizar ele pela organização, uma festa que muitos e muitos tempos que eu não ia, festa do, nesse porte. Eu sou teu cara, sou quem te ama, não me engano, eu sou teu macho, machucado de paixão e solidão. E também Mário Alberto Krieger, prefeito de Rio Verde de Mato Grosso. Dizer o Fernando que é essa pessoa especial, do qual nós nos orgulhamos em todo o Mato Grosso do Sul. E dizer a ele que ele tem essa convivência na área social, tem essa convivência na área socioeconômica, ele tem essa convivência na área agropecuária também, do qual ele é pecuarista. E dizer a você que nos ouve, pessoa especial que nem o Fernando, é difícil de nós encontrarmos. Nós nos sentimos muito orgulhosos com o convite dele, porque uma festa dessa não é todos os dias que acontece. E ele consegue congregar a todos. Então, o Fernando, sucesso, que Deus o abençoe. Uma confraternização que ficará marcada na memória de quem compareceu e aproveitou um dia tão agradável ao lado de pessoas que fazem a diferença na sociedade onde vivem. A satisfação é muito grande, essa oportunidade que o Fernando nos dá de reunir a velha guarda, os amigos, prestigiar a sua cidade de Bandeirantes, isso é fundamental. Um rapaz que saiu do interior do estado de Mato Grosso do Sul, hoje se desponta, né, na imprensa, na mídia, como colunista social, um homem que é respeitado em todo o nosso estado, traz para sua casa a história da sua família e da sua origem, que é o município de Bandeirantes, os seus convidados e a mim, graças a Deus, a oportunidade de oferecer a todos, amigos do Fernando,
É uma costelada maravilhosa. Até eu me surpreendi com a qualidade. Pode ficar sozinho, caranhão da madrugada. Eu sou teu homem.